Senhoras e senhores, internautas, telespectadores, boa noite. A Câmara Municipal de Botucatu inicia nesse momento a solenidade alusiva ao Dia do Exército Brasileiro, comemorado em 19 de abril. A data é marcada pela primeira luta dos povos do Brasil contra a dominação holandesa em 1648. Solicitamos, por gentileza, que desliguem os celulares ou coloquem no modo silencioso. Convidamos nesse momento para a composição da mesa. Senhor vereador Isaías Colino, presidente da Câmara Municipal. Senhor Gaspar Ferreira Barcelos, capitão R1 do Exército Brasileiro. Senhor Salvador Teodoro de Souza, capitão R1 do Exército Brasileiro. Senhor Primeiro-Tenente Milton César Badaró, delegado da 12ª Delegacia do Serviço Militar. Senhor Subtenente Marco Antônio Ferreira da Silva. Chefe de Instrução do Tiro de Guerra 02048 de Botucatu, e o senhor Leandro Destro, comandante da Guarda Civil Municipal de Botucatu e representante do Poder Executivo. Agradecemos também a presença dos vereadores Abelardo, Rosiello, Jamila, Zé Fernandes e Sargento Laudo. Justificamos as ausências dos vereadores Carlos Trigo, Alessandra Luquezzi e Carreira. E agradecemos também a presença do Tenente Newton, representando o Capitão Bruno, comandante da 1ª Companhia da Polícia Militar de Botucatu. Com a palavra, o presidente da Câmara Municipal, vereador Isaías Colino. Muito boa noite a todos os presentes. Para a Câmara Municipal, é motivo de grande orgulho ver a casa cheia na noite de hoje. Uma noite muito festiva, agradecer aqui todo o comando do Exército na cidade de Botucatu presente conosco. O Exército Brasileiro certamente é a instituição de maior credibilidade entre a sua população e aqui em Botucatu não é diferente. Nós todos os dias agradecemos aos senhores, viu, Tenente, por toda a educação, o civismo e os atos que vocês fazem pelos nossos jovens aqui na nossa cidade. O Exército Brasileiro, representado aqui em Botucatu por vocês, certamente é um farol para a nossa sociedade e para a gente é motivo de muito orgulho acompanhar o trabalho e a revolução que vocês promovem na vida desses jovens aqui presentes na noite de hoje. Quero agradecer ao Sargento Laudo, que permitiu que a Câmara Municipal pudesse marcar essa data importantíssima, e agradecer a presença dos vereadores Jamila, Zé Fernandes, Abelardo e Rosiello. Eu vou aqui descer da mesa diretora dos trabalhos e convido que o vereador Sargento Laudo, meu querido amigo idealizador da noite de hoje, possa vir aqui presidir os trabalhos. Uma salva de palmas para o Sargento, por gentileza. Aproveitando a oportunidade para convidar o senhor Antônio Anselmo Ferreira Ferrari, instrutor do tiro de guerra 02048, para que venha aqui à frente compor outros trabalhos. Passamos nesse momento a palavra ao vereador Sargento Laudo. Senhores, boa noite. Boa noite às pessoas que nos acompanham nos seus lares. Boa noite às autoridades civis e militares nesta noite presente. Boa noite, senhoras, senhores familiares, senhores atiradores. Boa noite aos meus pares, vereador Abelardo, vereadora Rosiello, o meu presidente Isaías,
o subtenente Ferrari hoje está aí. O senhor não é vereador, mas já o cumprimentei, né, nas autoridades militares. Vereador José Fernandes, nosso companheirão. Vereadora Jamila, quero agradecer a presença de todos esta noite. Agradecer esses jovens aqui do meu lado, que por muito tempo fizeram o serviço que esses jovens aqui fazem hoje, aqui no tiro de guerra e no Exército Brasileiro. Muito obrigado, Capitão Barcelos. Muito obrigado, Capitão Teodoro, pela presença. Deus abençoe a todos. Passo a palavra ao cerimonialista da presente solenidade. Convidamos a todos, neste momento, para que, em pé, em atitude de respeito, cantarmos o Hino Nacional Brasileiro, com a letra de Joaquim Osório. E na sequência, convidamos também para que todos acompanhem os atiradores do tiro de guerra 02048 na canção do Exército, com a letra do Tenente Coronel Alberto Augusto Martins e a música de Teófilo Magalhães.
Convidamos neste momento o senhor primeiro-tenente Milton César Badaró, delegado da 12ª Delegacia do Serviço Militar de Botucatu, para fazer uso da palavra. Boa noite a todos. Primeiramente, como sempre faço, gostaria de agradecer a Deus pelo dia de hoje, pela presença de todos vocês aqui, pela vida de vocês, por estarmos todos aqui com saúde, prestigiando esse momento, homenageando o nosso glorioso Exército Brasileiro. Gostaria de cumprimentar aqui o senhor Capitão Barcelos, Capitão Teodoro, militares que durante muito tempo prestaram os seus serviços aqui ao Exército Brasileiro na cidade de Botucatu, militares aos quais eu tenho a honra e o privilégio de tê-los como companheiros e como amigos. Então, muito obrigado, senhor Capitão Barcelos, senhor Capitão Teodoro. Para nós é uma honra muito grande tê-los aqui conosco nessa noite. Muito obrigado. Cumprimento aqui o subtenente Marcos, o subtenente Ferrari, pelo trabalho que vem desenvolvendo e pela solenidade de hoje aqui, que juntamente com o vereador, o sargento Laudo, proporcionaram essa homenagem aqui para o Exército Brasileiro. Então, agradeço a você, Marco Ferrarese, a Ferrari, pelo trabalho e pelo dia de hoje aqui. Cumprimento aqui a todos os vereadores, através do vereador Laudo hoje, que está presidindo aqui os trabalhos nessa casa. Então, através do vereador, eu cumprimento a todos os demais vereadores aqui presentes. Muito obrigado e nunca deixo de enaltecer o trabalho de vocês junto aqui à comunidade Botucatu, que é muito importante. O trabalho de vocês é fundamental. Cumprimento aqui o nosso novo comandante da Guarda Municipal, que eu não tive ainda o prazer de fazer uma visita. A gente está agora, mas tão breve possível, farei uma visita à Guarda Municipal lá para cumprimentar o novo comando da Guarda Municipal. Agradeço a presença aqui e também da Polícia Militar, o Tenente Milton aqui representando o comando da Polícia Militar aqui, Polícia Militar do Estado de São Paulo, que eu tenho o maior orgulho de falar sobre o trabalho da Polícia Militar, que muitas vezes é criticado, não é dado o devido valor, mas são homens e mulheres que trabalham diuturnamente, dando a vida deles em prol da nossa. E muitas vezes nós não reconhecemos isso. Como disse muito bem o general Heleno, são homens de muita coragem, muita, porque com o armamento que temos na Polícia Militar hoje, comparando com o crime organizado, chega a ser uma covardia. Mas, bravamente, esses militares da Polícia enfrentam todos os dias essa realidade, mas nem por isso deixam de trabalhar. Então, meu cumprimento aqui ao comando da Polícia Militar. Trago um abraço do Coronel Valdir, com quem eu estive hoje em Sorocaba, na solenidade pela manhã, aqui para a cidade de Botucatu também. Bom, hoje aqui nós vamos fazer a nossa homenagem aqui ao Exército Brasileiro. Eu vou fazer uma pequena palestra aqui, não muito rápida, sobre o nosso ato de civismo, que é sobre o serviço militar obrigatório. E vou deixar para falar sobre o Exército Brasileiro em si, a história do Exército, o emprego do Exército, com o subtenente Marcos. Então, nós dividimos aqui, eu falarei sobre o serviço militar e ele sobre o Exército Brasileiro. Tá certo? Não podemos também
nos furtarmos hoje de comentar sobre o dia 19 de abril, que é também o Dia do Índio. O Dia do Índio, esse dia, ele foi instituído em 1943 pelo então presidente Getúlio Vargas, né? E esse Dia do Índio, 19 de abril, foi escolhido em comemoração à primeira conferência nas Américas dos índios, que aconteceu no México. Então, depois, a partir dessa data, houve aqui uma votação dos índios aqui do continente e escolheram o dia 19 de abril em comemoração, em homenagem a essa primeira conferência indígena, como o dia do índio também. Então, hoje também é o dia do índio, dia 19 de abril. Às vezes a gente fica até um pouco aborrecido, porque nas escolas, principalmente, se fala muito sobre o dia 19 de abril, tem um monte de criancinhas se fantasiando de índio, isso, aquilo, mas pouco se fala do dia 19 de abril como dia do Exército Brasileiro, somente como dia do índio. Deveriam falar dos dois, né? Não só do índio, mas do Exército também. Mas tudo bem, a gente aqui presta a nossa homenagem. É imperioso, né, a gente verificar como que os valores e os propósitos e a trajetória do serviço militar, elas se confundem um pouco ali com a própria história do Brasil. Desde o início, a gente já vinha lutando para defender as nossas terras. Desde o começo, desde que foi descoberto o Brasil, já começaram ali as lutas. E em 1542, começou ali a primeira formação, né, digamos assim, de um serviço, não ainda totalmente militar, mas um serviço obrigatório para defender a terra, no Brasil colônia. Então, já começou lá em 1542. Então, naquela época, já se viram obrigados a convocar os colonos para defender ali as terras brasileiras. E assim foi evoluindo. Em 1542, foi assinado um termo, né, na Câmara de São Vicente, onde foi organizada ali umas milícias de colonos, e esse foi o primeiro registro histórico, né, de uma organização para defender as terras brasileiras, em 1542. Logo depois do descobrimento já começaram. E aí as coisas foram evoluindo, foram passando, e aos poucos a gente começou ali a ter as nossas formações. Em 1548 foi quando a colônia portuguesa autorizou os primeiros defensores da terra brasileira a utilizar arma de fogo, porque até então eles não podiam portar arma de fogo de espécie alguma. Então, a partir de 1548, eles puderam. Então, aí o serviço militar foi cada vez mais se firmando. Já no Império, em 1824, né, foi reafirmado ali o serviço militar obrigatório. Então, como eu disse, à medida que os invasores iam cada vez mais cobiçando as nossas terras, mais se viram ali a necessidade de termos aqui um serviço militar. Então, a partir dessa data ali, ele foi firmado na Constituição de 1824 e, a partir daí, passou a ter o serviço militar obrigatório, já previsto numa Constituição. Em 1874, devido à Guerra da Tríplice Aliança, o Brasil ali, ele se viu ali também na obrigação de reformular a lei. E ele regulou o recrutamento, tanto para o Exército quanto para a Marinha do Brasil. Até então, o serviço militar era obrigatório, mas ainda não estava regulado de como seria o recrutamento. Então, a partir de 1874, eles regularam isso aí na Constituição para convocar o pessoal ali, tanto para o Exército quanto para a Marinha do Brasil. Isso devido à Guerra da Tríplice Aliança. Em 1906, foi instituída a primeira lei de serviço militar. Então, foi em 1906, ali começou. E desde então, Olavo Braz Martins dos Guimarães Bilac, ou simplesmente Olavo Bilac,
que era um jornalista, um dos fundadores, jornalista, poeta, e um dos fundadores da Academia Brasileira de Letras. E ele começou uma campanha pelo Brasil afora em prol do serviço militar obrigatório. O Brasil estava prestes a participar da Primeira Guerra Mundial e ele se viu ali, pelo seu ato de patriotismo, civismo, na obrigação de percorrer o Brasil e falando sobre o serviço militar obrigatório. E foi ele mesmo, Olavo Bilac, que em 1964 fez a nossa Lei do Serviço Militar, que está em vigor até hoje. Em 1966 foi criado o regulamento da lei, ou seja, teve uma lei e depois teve que regular como funcionaria essa lei. Então, Olavo Bilac, por isso, é considerado o patrono do serviço militar, pelos relevantes serviços dele prestado, não só pelo Exército Brasileiro, mas também pela nação brasileira. E aí foi criado o serviço militar obrigatório. E assim é até hoje. Muitas vezes, muitos jovens, às vezes me perguntam o porquê do serviço militar obrigatório. Por que que é obrigatório? Eu não quero servir, mas por que que eu sou obrigado? Seria muito fácil para mim, né? A lei do serviço militar impõe, ponto. Está escrito na lei, é lei, pronto. Mas eu não ia convencer ninguém com essa resposta. A minha resposta para esta pergunta é simplesmente: nós, brasileiros, temos e queremos ter um país livre e soberano. Mas, ao mesmo tempo, o Brasil não tem condições de ter um exército ou umas forças armadas 100% profissionais. Não tem condições. O Brasil não teria como pagar, pela extensão territorial, militares o suficiente para tomar conta de todo o país. Aí vem a contribuição do brasileiro que quer um país livre e soberano, pelo menos um ano de toda a sua vida, dedicar-se à nossa soberania, ao nosso exército, ao nosso país. Por isso o serviço militar inicial é obrigatório. Porque nós não temos outra saída, nós temos um exército com 220 mil integrantes. Imagina se fosse 220 mil profissionais. Cerca de, vamos dizer, 65 a 70% do nosso efetivo é o variável, é aquele militar que é temporário, que presta o seu serviço militar obrigatório. Então, por isso que o serviço militar no Brasil é obrigatório. Nós não teríamos como combater nas nossas fronteiras e ainda mais prestar um serviço de qualidade na garantia da lei e da ordem se nós não tivéssemos ali os militares que prestam serviço militar inicial obrigatório. Então, por isso o serviço militar é obrigatório. É um ano só. O Brasil ganha muito com isso. Quando o Brasil participou na Primeira e na Segunda Guerra Mundial, uma das coisas ali que foi primordial foi a nossa mobilização, a forma com que nós tivemos a organização para mobilizar todo aquele efetivo que já tinha tido algum tipo de instrução militar para poder combater na guerra. E assim nós viemos aprimorando esse serviço, aprimorando, até chegar nos dias de hoje. O Brasil alista anualmente cerca de 1 milhão e 800 mil jovens. É muita gente. Então imagina se nós não tivéssemos esse serviço nas juntas do serviço militar, que muitas vezes ninguém nem se lembra da junta, só lembra quando precisa de um documento militar, tem que ir lá, aí lembra da junta, arrumou um serviço, puxa, eu perdi meu documento militar, tem que ir na junta, aí vai na junta. Mas é ali que começa todo
todo esse trabalho do Exército Brasileiro, é na junta do serviço militar, com alistamento, com os nossos bancos de dados, com as nossas informações. E agora informatizado, com a evolução dos tempos, tudo foi sendo informatizado, e nós também, é lógico, desde 1977, o Exército começou a ser informatizado, 1977. E a partir dali fomos aprimorando cada vez mais. E hoje, os jovens, para fazer o alistamento, ele não precisa nem ir na junta, ele pode fazer na sua própria residência. Isso graças à evolução. Então, o cidadão na sua casa, ele pode entrar e fazer seu alistamento. E ele vai receber um SMS depois, dizendo quando ele deve comparecer à junta ou à seleção. Então, ou seja, isso vai facilitando demais a vida do cidadão. Só o fato dele poder, da sua própria residência, a qualquer hora do dia ou da noite, final de semana, feriado, ele mesmo fazer seu alistamento, já facilita bastante. Os jovens que já prestaram o serviço militar, quer num quartel do Exército ou no tiro de guerra, que durante 5 anos ele tem que fazer a sua apresentação na junta, porque caso de uma mobilização para um eventual emprego de quem já serviu, os 5 últimos anos são os primeiros a serem convocados. Então, por isso, a obrigatoriedade durante 5 anos ele se apresentar lá na junta para ele manter os seus dados, seu telefone, seu endereço atualizado, caso haja uma mobilização. E isso também já pode ser feito da própria residência. Então, temos a apresentação pela internet, no nosso ESARnet. Então, o cidadão entra lá, faz a apresentação dele online também. Isso tudo vai evoluindo. E agora, por último, criaram o Brasil Cidadão. O Brasil Cidadão, todo jovem que vai se alistar agora, ele tem que se cadastrar no Brasil Cidadão, que é um banco de dados também da Polícia Federal, da Receita Federal. E o jovem, a partir do momento que ele faz esse cadastro no Brasil Cidadão, ele recebe uma senha e ele tem facilidade para acessar todos os serviços públicos através da sua senha. Então, através desse cadastro. E a gente vai cada vez mais procurando agilizar e colaborar para que o cidadão, ele perca o menos tempo possível para ir atrás de seus documentos, para ir atrás da sua apresentação, para ir fazer o seu alistamento, etc. E a gente vai evoluindo constantemente. Estamos numa luta terrível na Amazônia, fazendo ali o lançamento da fibra ótica submersa lá, que é justamente para levar a internet para todas as comunidades carentes ou mais longínquas na Amazônia, para que eles também tenham acesso à internet, às redes sociais e aos serviços públicos. Então, está lá o Exército Brasileiro, em parceria com algumas outras organizações, ele está lá lançando a fibra ótica submersa na calha do Rio Negro, do Rio Amazonas, para poder levar a internet lá para o cidadão, para ele ter essa facilidade, tanto no seu alistamento, como também no serviço público em geral. E assim o serviço militar. O serviço militar, ele não para, é diário, é contínuo, a gente está sempre trabalhando. Todos os jovens que incorporam no nosso tiro de guerra, como os que estão aqui presentes, o primeiro passo dele é o alistamento. Foi lá na junta do serviço militar, aqui de Botucatu. A junta de serviço militar de Botucatu alista anualmente cerca de 1.100 jovens, todo ano, 1.100 nessa faixa, 1.000 a 1.100. E é um trabalho que não para. É muito trabalho que tem lá na junta do serviço militar e às vezes a população nem tem conhecimento do trabalho que é feito lá. Mas é um trabalho contínuo. Então o jovem entra, se alista, aí depois vão para a seleção, aí a gente vai para a seleção, aí depois vai para outra fase que é designação, a gente vai para fazer a designação, até chegar na seleção complementar, que é com o chefe de instrução e com o instrutor do tiro de guerra, para chegar ali na incorporação. E é assim que funciona o serviço militar. E a gente vai
a cada dia que passa, tentando aprimorar e facilitar o máximo possível a vida do cidadão e contribuir com a população. Nós aqui na Junta do Serviço Militar, na 12ª Delegacia, estamos ali sempre à disposição para esclarecer qualquer dúvida, qualquer problema que nos procurarem lá, o cidadão sai de lá com uma resolução. Ele nunca sai de lá na dúvida ou sem resolver o seu problema. A gente vai atrás, seja onde for, mas a gente procura resolver. E é assim o trabalho do Exército. Trabalhamos sempre em prol da nação. Nosso objetivo é trabalhar e contribuir pelo crescimento e pela defesa nacional. O nosso compromisso é com a nação brasileira. Esse é o compromisso do Exército. E nós do Serviço Militar, nessa parte aí, procuramos, é lógico, termos ali, manter os nossos efetivos anualmente incorporados em treinamento e, mais ainda, trabalharmos em cima da mobilização. A parte de mobilização e logística é essencial. Só para vocês terem uma ideia, assim, às vezes as pessoas perguntam se eu não me alistar ou eu não me alistei, o que que acontece? Um cidadão que não se alista, que está em débito com o serviço militar e tudo, ele fica impedido de muitas coisas. Ele não tira passaporte, ele não ingressa numa universidade. Se ele for tirar um passaporte, a primeira coisa que eles pedem para ele lá é o documento militar para ver se está em dia. E assim por diante. Nem prêmio da loteria esportiva o camarada pode receber se ele não tiver em dia com o serviço militar. Se ele chegar lá, ganhei na Mega Sena, 50 milhões, ele vai sentar e vai chorar. Porque ele não vai receber o prêmio porque ele não está em dia com o serviço militar. E tudo isso não é porque nós dificultamos, é porque nós queremos que o Brasil cresça. Que o jovem, que o cidadão brasileiro, que ele se preocupe com o país, que o compromisso dele seja com a nação. Como eu disse aqui no início, é um ano da vida que 10% desse efetivo de 1 milhão e 800 mil jovens que se alistam por ano, é 10% desse efetivo que incorporam nas Forças Armadas. Então, o cidadão era para ficar feliz, sentir-se honrado, orgulhoso de fazer parte desses 10% apenas, porque muitos dos outros 90% queriam estar lá e não estão. Bom, o que eu tinha para falar sobre serviço militar era isso. Vou deixar agora aqui com o subtenente Marco para falar sobre o Exército Brasileiro, sobre a palestra que ele participou. Preparou aqui para falar como é o Exército Brasileiro, a evolução do Exército e o emprego de um modo geral. Era só isso. Obrigado. Obrigado. Senhor presidente, senhor vereador Sargento Laudo, demais autoridades componentes da mesa, senhor capitão Teodoro, senhor capitão Barcelos, senhor comandante da Guarda Municipal, tenente Badaró, senhoras e senhores vereadores, atiradores, senhoras e senhores. Primeiro, gostaria de agradecer por mais esta oportunidade de estar aqui nessa tribuna e desta vez no dia do nosso Exército e discorrer sobre o porquê do dia 19 de abril e discorrer também um pouco sobre a nossa Força Armada,
terrestre. Bem, vamos lá. A pergunta que surge é: por que o dia 19 de abril como dia do Exército? Bem, antes da gente responder essa pergunta, por que o dia 19 de abril como dia do Exército, vamos colocar aqui um vídeo, tá, da campanha do Dia do Exército 2018. Bom, então voltamos à pergunta: por que o dia 19 de abril como dia do Exército? Para que a gente possa entender melhor, nós precisamos retroceder um pouco na história, tá? Para contextualizar e de forma melhor entender o porquê do dia 19 de abril como dia do Exército. Então vamos voltar um pouco lá na história. Lá no início, no descobrimento do Brasil, todos nós verificamos e aprendemos nos bancos escolares que o Brasil foi descoberto em 1500, certo? Pelos portugueses. E a partir desse descobrimento, o Brasil se tornou colônia de Portugal, uma terra explorada por um país europeu, Portugal. E aí assim continuou sendo. Até que em 1578, tá, o então atual rei de Portugal, Dom Sebastião, bem jovem, com 24 anos, ainda não casado, não possuía herdeiros. Em uma batalha, ele faleceu. E aí, não tendo herdeiros, assumiu a coroa o seu tio-avô, Dom Henrique, um cardeal. Mas logo em seguida, 2 anos depois, ele vem a falecer também. E aí, novamente, Portugal fica sem um sucessor. Bem, sabendo todos os países, no atual contexto da época, político da época lá, sabendo que Portugal possuía várias terras em diversos continentes e com exploração, claro, surgiram vários candidatos para sucessão à coroa portuguesa. E um desses candidatos foi Filipe II, rei da Espanha, que por ser neto de Dom João I, 2 reis antes de Dom Sebastião, que faleceu em 1578, né, se candidatou e usou, ele era o rei da Espanha, usou forças militares para invadir Portugal e unificar as coroas de Espanha e Portugal. Bem,
Então passou a ser o rei da Espanha e de Portugal. Só que a Espanha, ela possuía vários inimigos, entre eles Holanda, França, Inglaterra. E estes também, sabendo das posses de Portugal, que tinha se unificado, tinha sido feita, né, concluída a União Ibérica, Espanha, Portugal, esses países, Holanda, principalmente Holanda, Inglaterra e França, começaram a cobiçar demais essas terras. A França e a Inglaterra chegaram a investir algumas vezes contra o Brasil, mas sem êxito. Já a Holanda, né, na sua primeira investida, apesar de não ter tido êxito também, na sua segunda investida, não só mais agora atrás de terra, mas sim atrás também da produção açucareira da colônia Brasil, invade Pernambuco e aí sim tem êxito. E instala então a Holanda, a sua colônia no Brasil, certo? Depois de instalado esse governo holandês aqui no Brasil, a partir de 1640, o que que acontece? Alguns fatos que começam a levar à derrocada dessa colônia governada pelos holandeses. Um deles, o rei Dom João IV assume a coroa portuguesa, ou seja, se desfaz a União Ibérica, deixando, nesse caso, em partes, de os inimigos da Espanha serem inimigos de Portugal. Ou seja, com o fim da União Ibérica. Em maio de 1645, ocorre um problema bastante grande. O que ocorreu no Brasil? Uma grande seca onde se perdeu grande parte dos canaviais. E junto essa grande seca e perda de grande parte dos canaviais, os holandeses imputam abusivos impostos, um aumento abusivo nos impostos. Então, cidadãos brasileiros, 18 líderes se reúnem em um engenho e assinam um texto chamado Compromisso Imortal e instalam a insurreição pernambucana. É um tipo de revolta para se combater os holandeses. Entre eles está João Fernandes Vieira, um senhor de engenho português, André Vidal de Negreiros, um paraibano, brasileiro paraibano, Henrique Dias, negro, comandante da ala negra, tá? Um líder negro, e Felipe Camarão, um indígena, comandante da ala indígena. E eles assinam esse compromisso, instalando a insurreição pernambucana contra os holandeses. Isso em 1640. Em 1645, perdão. Então, a partir dessa assinatura, desse compromisso imortal, inicia-se então uma série de batalhas contra os holandeses. Mas aí, agora, chegamos próximo do porquê de 19 de abril. Em 1648... os holandeses perceberam e sabiam até então na época que entre os Montes Guararapes, atualmente hoje a cidade de Jaboatão de Guararapes, em Pernambuco, possuía uma estrada chamada Estrada da Batalha, e essa estrada, do conhecimento dos holandeses, era o único caminho, né, conhecido, onde os colonos, né, os revoltosos da insurreição pernambucana teriam o acesso a suprimentos e reforços. Isso em 1648. Aí resolveram e planejaram invadir, ocupar os Montes Guararapes para que impedisse essa passagem de suprimentos e reforços para a insurreição pernambucana. Pois bem, os revoltosos da insurreição pernambucana, prevendo o que iria acontecer, em 18 de abril,
em 18 de abril, fizeram uma marcha forçada noturna e ocuparam antes que os holandeses chegassem aos Montes Guararapes. Junto já desse pessoal, Dalla, com líder negro, líder indígena e brancos, portugueses e brasileiros, ocuparam Montes Guararapes. Então, em 19 de abril de 1648, quando os holandeses chegaram aos Montes Guararapes, foram surpreendidos pelos colonos da insurreição pernambucana que já se encontravam lá. E dessa maneira, mesmo estando em condição numérica inferior aos holandeses, conseguiram vencer os holandeses. E dessa maneira, essa batalha, conhecida como Batalha dos Guararapes, tornou-se o embrião do sentimento de nacionalidade, ou seja, da nossa nação brasileira, e também da formação do Exército Brasileiro, uma fusão de raças entre negros, indígenas e brancos. Claro que muitos problemas persistiram por muitos anos à frente, mas nesse contexto, em 19 de abril de 1648, com essa grande vitória, tá, dos brasileiros, dos colonos, dos revoltosos contra os holandeses e o início da sua expulsão do Brasil, ficou marcado como o início, o embrião da nossa nação brasileira, como contexto de nação e de exército brasileiro. Por isso, o dia 19 de abril de 1648. Hoje, 19 de abril de 2018, completamos 370 anos dessa batalha que se iniciou em 1648. Um ano depois, claro, teve uma outra batalha nos mesmos montes, com nova vitória, e dessa vez muito maior, e que fez com que os holandeses ficassem clausurados em Recife, até 1654, quando foi assinado a rendição total e os holandeses realmente foram completamente expulsos do Brasil. Bem, então entendida essa parte aí do porquê do nosso 19 de abril ter sido um marco para o dia do nosso Exército Brasileiro, tá? Após essas batalhas aí, até os dias atuais, o Brasil ainda apresentou muitos feitos históricos, tá? Para a consolidação da nação e da força terrestre, o Exército foi ator em muitos teatros operacionais, os quais podemos citar a Guerra do Uruguai, a Guerra do Paraguai, a Segunda Guerra Mundial, que nós podemos citar algumas batalhas que ficaram internacionalmente conhecidas, como a tomada de Monte Castelo, certo? A Batalha de Montese, a Batalha de Castel Nuovo. E agora, trazendo mais próximo à nossa data, em datas contemporâneas e para os dias atuais, o Exército também participou de muitas missões de paz, nas quais podemos citar a UNAVEM, a Missão de Paz em Angola, todas pela ONU. A recentemente encerrada MINUSTAH, a Missão de Paz no Haiti, e outras em andamento ou previstas, como a MINUSCO, que é a Missão de Paz no Congo, e a Missão no Líbano. Por fim, o Exército cumpre seu papel em tempos de paz, realizando ações sociais em prol da nação, até nos dias atuais. Missões estas que vão desde pequenas e importantes ações, as quais chamamos ACISOS, ações cívico-sociais, onde grandes unidades determinam um dia, onde se concentram atendimentos médicos, odontológicos, de enfermagem, de atividades infantis, de distribuição de alimentos à população. Há grandes ações, como, por exemplo, construção de estradas, construção de pontes, construção e manutenção de aeroportos, construção de ferrovias,
criação de empregos através das suas fábricas tecnológicas e de engenharia, construção de poços artesianos, distribuição de água. E vou fazer aqui um parêntese para citar o nosso tiro de guerra. Para que se tenha uma ideia, são mais de 140 tiros de guerra no Brasil. O estado de São Paulo concentra mais da metade desses tiros de guerra. E o tiro de guerra nasce do desejo do município de ter mais uma instituição que vá colaborar com esse município no desenvolvimento do civismo, da cidadania e complementação da formação dos nossos jovens, em trabalhos de ações sociais também. E aqui nós podemos citar a campanha do agasalho, campanha dos remédios, campanha dos brinquedos e todas as outras que nos são solicitadas. Os nossos atiradores estão sempre prontos a realizar essas ações sociais em prol do município. E abro um outro parênteses aqui para dizer, eu citei agora há pouco, com construção de estradas, pontes, rodovias, esses trabalhos, na verdade, eles ficam quase que totalmente nos bastidores. Mas isso não importa para nós. O que importa para nós é o cumprimento da missão. E isso o Exército faz, ele cumpre o seu papel. Bem, eu fiz uma pequena explanação. Antes de eu realizar minhas palavras finais aqui, eu gostaria de colocar mais um vídeo, onde nesse vídeo, através de som e imagens, a gente consegue verificar um pouco desses trabalhos realizados pelo Exército Brasileiro. Centenas de poços perfurados, milhares de empregos gerados, bilhões de litros de água distribuída, quilômetros de estrada construída, desenvolvendo tecnologia, um país social e soberania, pronto para qualquer situação, símbolo de confiança da nação. Para terminar, eu gostaria de dizer novamente o slogan da campanha de 2018. O seu exército nunca para. Brasil acima de tudo. Muito obrigado. Antes de darmos sequência na entrega dos diplomas da solenidade de hoje, gostaria de registrar aqui a presença da doutora Ana Paula Teodoro, delegada titular da Delegacia de Defesa da Mulher de Botucatu, e do capitão PM Tiago Baston Teodoro. Neste momento será realizada pelo senhor subtenente Marco Antônio Ferreira da Silva a entrega de diplomas de amigo do tiro de guerra 02048 de Botucatu. A honraria tem por finalidade fazer distinção às personalidades e instituições civis ou militares que tenham prestado relevantes serviços a esse tiro de guerra,
órgão formador da reserva pertencente à 2ª Região Militar, também conhecida como Região das Bandeiras, em clara homenagem aos bandeirantes paulistas. Solicitamos aos homenageados que, no momento em que forem chamados, se posicionem aqui à frente da mesa principal para receber o diploma na medida em que forem solicitados. Categoria Personalidade Militar, Sr. Salvador Teodoro de Souza, Capitão R1. Senhor Milton César Badaró, primeiro tenente, delegado da 12ª Delegacia do Serviço Militar. Instituição, Câmara Municipal de Botucatu, que será representada pelo presidente, senhor Isaías Colino, Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial, SENAI de Botucatu, representada pelo senhor José Maria Milani, e Serviço Social da Indústria, o SESI de Botucatu, representado pelo senhor Jader Luiz Cerni. Categoria Personalidade Civil, senhor José Maria Milani, diretor do SENAI Botucatu, senhor Marcos Antônio Escarelli, coordenador técnico e pedagógico do SENAI Botucatu,
senhor Ivan Roberto Fontes, coordenador de relacionamento com a indústria do Senai Botucatu, senhor Jader Luiz Cerne, diretor do Centro de Atividades do SESI de Botucatu, senhor Sandro Henrique Brambila Ramos, gerente de divisão da Sabesp de Botucatu, senhor Edivaldo Antônio de Oliveira, assessor de gabinete da Prefeitura de Botucatu, e senhor Franklin Timóteo Ramos, diretor administrativo, maestro e clarinetista na Orquestra Sinfônica e Banda Municipal de Botucatu, Banda Marcial do Colégio Santa Marcelina e Fanfarra Liceu do Colégio Anglo. Para que permaneçam aí na frente, bem como os demais que não estão nesse momento, para que a gente faça uma foto oficial, assim como os vereadores, para que participem desse momento. Passo nesse momento a palavra ao vereador Sargento Laudo para que encaminhe para o final da solenidade da noite de hoje. Senhores, uma pequena quebra de protocolo aqui. Eu gostaria de convidar os vereadores, junto com os representantes do Exército Brasileiro da nossa cidade e o Tenente Newton, que está representando o comandante da companhia, para que fizesse uma foto junto com os vereadores, por favor.
chegando ao final da solenidade, né? Tivemos uma aula a respeito do Exército Brasileiro, para quem tinha dúvida, né? O porquê se alistar, as missões do Exército, as campanhas do Exército. Então, eu gostaria de dizer pequenas palavras aqui que a gente já vai encerrar. É com sentimento de profundo respeito e gratidão que esta Casa de Leis se reuniu hoje em reconhecimento a essa força valiosa. O Exército Brasileiro, que tem contribuído decisivamente desde a sua criação em 1948 para a garantia da soberania nacional. Nesta noite, nossas reverências foram todas ao nosso Exército Brasileiro, representadas nesta noite pelo senhor Capitão Barcelos, pelo senhor Capitão Teodoro, pelo senhor Tenente Milton Badaró, pelo senhor Subtenente Marcos e pelo senhor Subtenente Ferrari, que através dos seus comandantes prestam relevantes serviços, transformam cidadãos sob seus direitos e deveres na sociedade que contribuiu sobremaneira com o município na condição de escola, de civismo e cidadania. Nós brasileiros queremos agradecer ao Exército Brasileiro por tudo que tem prestado ao nosso país ao longo desses anos. Quero encerrar a minha fala aqui, encerrar a solenidade agradecendo nesta noite a Deus, agradecendo todos os funcionários desta casa, os senhores vereadores, as autoridades que aqui compareceram, os senhores agraciados, o meu presidente que me deu a honra de presidir essa sessão solene ao Exército Brasileiro e que Deus abençoe a todos. Declaro encerrado a sessão solene ao Exército Brasileiro.